Olha o outro vindo aí. Vou matar o outro de fisga. É porque nós tem que pegar a janta agora. Aí eu solto esse maior. Aí, galera. Esses dois aqui tá bom pra nós comer já. E agora eu vou soltar esse aqui. Esse grandão aqui. Deixa ele. Pra ele dar alegria aí pro outro pescador. Soltar ele aqui mesmo. Esses dois aí já dá nossa janta. Vai com Deus. Vai com Deus, bichão. Vai ficar aí.